Hoje vamos aprender a abecedário. Conhece a abecedário? Conhece? Espera, vou escrever aqui. Você salta muito o caderno. Fogo após são. Sim. Ok. Vou escrever aqui. A. B. C. D. E. F. G. H. I. Capa Vai, eu vou tirar aqui. A, E. Espera, espera só com a mão. A. A. Tem que sair, pô. A. A. B. B. C. B. D. D. E. E. F. F. G. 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 H. H. I. I. J. J. K. K. F. L. M. M. O. O. P. P. Q. Q. R. R. S. T. T. U. U. V. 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 Y. Y. X. X. Não, não. Toma, não. Toma, não. Toma, não.